Fala galerinha do YouTube, e aí, tudo bem com vocês? Pois é, galera, é o seguinte, muita gente estava pedindo, né, um canal de contato direto comigo, né, uma forma ali de trocar aquela ideia comigo quando fosse necessário, né? Então eu pensei em várias formas, pensei em grupo do Telegram, pensei em grupo do WhatsApp, mas realmente vi ali que não seria legal, não daria certo, porque toda vez que criamos um grupo, né, acaba ali saindo do controle. Então resolvi ali criar um Instagram para que vocês possam entrar em contato comigo. Então é o seguinte, o QR Code aí vai estar na tela, tá? Aponta o teu celular aí, entra nesse Instagram e vou ali responder todas as suas perguntas que você fizer no direct. Então, quer entrar em contato comigo? Quer um canal oficial? Clica aí, né? Coloca aí esse endereço no seu Instagram, né? Está aí embaixo ali que você vai poder agora ter um contato direto comigo. No que eu puder te ajudar ali, né? No que puder te ajudar, eu vou te ajudar. Basta que você me envie ali uma mensagem no direct pelo Instagram, tá bom, galera? Então, deixa aí pra você um forte abraço e bora pro vídeo! Fala galerinha do YouTube, e aí galerinha das criptomoedas, como vão vocês? Olha só galera, falo uma coisa pra vocês aqui hoje, tô muito feliz porque todos aqueles criptoativos que eu vinha falando nos últimos dias trouxeram uma valorização muito boa, sério, isso é bom quando nós começamos a trazer, digamos assim, oportunidades que viram, né, ou que vingam ali, que elas trazem essa valorização, né, e isso foi muito bom. É, digamos assim, ano passado tivemos uma valorização muito maior ali, né, dos nossos investimentos no mercado de criptomoedas lá no mês de outubro. Mas confesso que depois de tantos meses, né, no inverno de cripto ali tão contundente, com baixas contundentes, com desvalorizações, ver, né, criptoativos assim cada vez subindo mais e com a possibilidade de trazer grandes valorizações, eu fico feliz, porque eu olho pra minha carteira e falo, olha, pelo menos agora tenho a possibilidade de fechar o mês de outubro ali com uma boa valorização. Se eu quiser vender agora alguns criptoativos que eu comprei nos últimos dias, né, posso ter um lucro, mas se eu quiser deixar como holder também tem uma grande possibilidade de ter um lucro, né, que o foco da minha carteira é longo prazo, né, mas se eu quisesse fechar algumas operações agora, eu fecharia essas operações. Mas como acredito muito nesses criptoativos, não vou deixar ali me vencer por alguns trocados, certo? Vou deixar realmente a ideia primária, né, que seria aquela ideia de rodar ali até 2030, né, ou então até que alcance ali no mínimo, né, digamos ali 10% daquilo que eu, ou 10 vezes, né, aquilo que eu queria, principalmente em Dogecoin. Se hoje Dogecoin chegar a bater 10 vezes o que eu quero, né, que é chegar a bater ali no caso 60 centavos de dólar, 55 centavos de dólar, eu já estarei muito mais do que feliz. Mas aí quando eu vejo notícias chegando de que Dogecoin tem uma valorização expressiva ali, ocupa a segunda maior valorização das últimas 24 horas, quase 20% de valorização, Dogecoin nesse momento ultrapassa a casa de 10 bilhões de dólares de capitalização de mercado, volume de negociações sobe quase 200%, batendo mais de 2 bilhões de dólares ali, né, em volume de negociações, tendo uma alta que faz Dogecoin nesse momento chegar à cotação de 7 centavos de dólares. Olha só, de dólar, olha só, gente, Dogecoin saiu ali poucos dias atrás, gente, dia 21 de outubro, estava na casa de 7 bilhões 871 milhões de dólares e nesse momento ultrapassa 10 bilhões de dólares de valorização. E o que que acontece? Eu sempre falo antes, né, aí chega a valorização, o pessoal fica ali, né, comendo mosca, o pessoal fica ali viajando na maionese, né, e não entende que mesmo sendo considerado um criptomeme, ainda pode trazer uma valorização gigantesca. Se não fosse dessa forma, né, carteiras como essa aqui, ó, que até o dia 26, né, colocaram ali todos os dias, olha, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, colocando mais de 5 milhões de Dogecoins na carteira. Aumentaram a sua, digamos ali, participação em Dogecoin de uma forma espetacular. Tanto investidores ali, né, particulares, quanto corretoras de criptomoedas abertas ali, que eu falo com a informação que aquela carteira seria de uma corretora de criptomoedas. E essa carteira aqui, por exemplo, de investidor particular, chega a mais de 130 milhões de dólares. Fato esse que não é, digamos ali, 130 milhões de dólares, não é nada quando olhamos ali a carteira da nossa querida Robinhood, né? Com mais, né? Se você parar aqui, olha só, gente, para que você olha a carteira da Robinhood. Nesse momento, batendo quase 3 bilhões de dólares em Dogecoin. Olha só a valorização que os caras tiveram. Antes de ontem, se eu não me engano, eles estavam ali com 2 bilhões e 600 milhões.
e hoje já tem quase 3 bilhões. Vocês entendem agora por que, que o rico cada vez fica mais rico e o pobre cada vez fica mais pobre, né? E o motivo todo mundo já conhece, que o de cima sobe e o de baixo desce. Você não vai lembrar dessa música, mas essa música fez muito sucesso lá nos anos 2000. E agora ela explica pra você qual que é, né, a moral do negócio. É, a verdade funciona assim. Aí o que que acontece, galera? Depois que Dogecoin começa a subir, né, que Dogecoin começa a trazer aquela valorização, coisa que eu já venho falando há um bom tempo, se você acompanha o canal, aí vem o quê? Os analistas ali, eu acho até bom eles falarem isso aqui, porque eles têm que dar o braço a torcer, né? Eles têm que morder a língua e concordar comigo, né? Não que eu seja o cara, porque eu sou um cara que traz opiniões, mas eu tenho convicção em Dogecoin. Olha só, gente, matéria maravilhosa daqui da Bem Cripto. Análise indica rally de alta na Dogecoin, Doge e Shiba Inu Shib. Mas hoje eu acredito muito mais em Dogecoin do que Shiba. Acredito em Shiba sim, mas em nível, eu falo de retorno. Nesse momento, eu vejo que Dogecoin vai trazer mais valorização para mim do que a própria Shiba Inu, por conta, né, do empenho da comunidade que se fortaleceu nos últimos tempos, né, de Dogecoin. Enquanto Shiba Inu deixou cair um pouco a bola com a comunidade. Estamos em falta com Shiba Inu também, tá, gente? Olha só, cara. O preço da Shiba Inu saiu de um padrão de cunha de baixa e está se movendo em direção ao topo de sua zona de alta. Isso aí é o que eles falam a respeito de Shiba. Mas, diante disso tudo, né, você vê o seguinte. Enquanto isso, a Dogecoin está em processo de sair de um nível de resistência horizontal de curto prazo, que foi justamente, né, estávamos ali na casa dos 5 centavos de dólar, né, 6 centavos de dólar, 5, e depois já pulamos ali, né, para bater a casa de 7 centavos de dólar. Então, o que que acontece? Você tem a possibilidade de rompimento de alta em andamento, né, você trazer ali, né, uma alta de curto prazo, que é justamente isso que está acontecendo agora. Isso aqui, gente, olha só, isso aqui já para mim já é uma alta. Quase 20% de valorização dentro de poucos dias, tanto é que você vê lá a carteira saindo de 2 bilhões e 600 milhões para bater quase 3 bilhões de dólares agora, uma hiper mega valorização. Se os caras quisessem pegar esses 400 milhões e ó, colocar no bolso deles agora, os caras já estariam num lucro maravilhoso. Agora vocês entendem porque esse tipo de projeto pode ser um projeto que traz muita valorização para você, é porque ele pula, gente, de 7 bilhões de dólares para mais de 10 bilhões de dólares em menos de 3 dias. E da mesma forma que ele está hoje aqui com 10 bilhões de dólares, ele pode daqui a 2 meses estar com 20 bilhões de dólares. Ou então, como casos que aconteceram ali, em menos de uma semana, um criptoativo sair ali de 8 bilhões de dólares para bater mais de 40 bilhões de dólares. E Dogecoin já visitou a casa de 82 bilhões de dólares de capitalização de mercado quando atingiu quase 70 centavos. Aí eu paro aqui para olhar, né, e vejo, né, um criptoativo desse, se sair de 7 centavos de dólar para 70 centavos de dólar, ele tem 900% de alta. Eu peguei muito Dogecoin esses tempos atrás ali, quando ele estava mais ou menos ali na casa de 0.05. Então, o que que acontece? Já são 1.300% de alta desde que eu tenha comprado lá na casa do 0.5 e ela vem atingir 70 centavos de dólar. Eu vejo 70 centavos de dólar, galera, como muito possível, ainda mais tendo possibilidades ali de Dogecoin mudar sistema de distribuição, o retrabalho que está sendo feito na sua blockchain, possibilidades de no caso ali, Dogecoin, partir para dentro do Twitter ali, caso realmente se firme o negócio ali de Elon Musk ou Elon Musk com o Twitter, né? Então, olha só, existem diversas possibilidades. Você tem a possibilidade do que já acontecendo aí, que com a aproximação de Vitalik Buterin, Dogecoin partir para Proof of Stake, né? Se tornando ali uma das criptomoedas mais importantes ali nesse sentido também. Então, são vários pontos positivos que um criptoativo ali que com pouco dinheiro investido pode trazer um grande retorno. Mas é aquele negócio, né, galera? Tem que pegar o quanto antes. A minha opinião é essa. O que você vai fazer, eu não sei, porque isso aqui não é uma indicação de compra, venda ou manutenção. A minha opinião é que Dogecoin vale a pena para minha pessoa. Agora, hoje, no dia de hoje, já está valendo a pena, depois de tanto que eu falei para vocês de Dogecoin nos últimos tempos. E aí, você concorda comigo? Lembra que eu falei todos os dias para vocês de Dogecoin? Se eu quisesse vender agora, já teria uma ótima valorização. Pelo menos é isso aí que eu penso do dinheiro que eu investi, né? E das criptomoedas ali de Dogecoin que eu minerei nos últimos tempos. Mas eu não vou vender, porque eu acredito em muito mais. Então, eu trabalho no longo prazo e a emoção aqui é boa.
Mas eu não me vendo também para essa emoção, porque eu acredito que eu posso esperar mais esses frutos, né, ficarem mais doces e a árvore ficar muito mais cheia. Se você concorda comigo, coloca aí nos comentários. Renan, eu concordo. Gostou do vídeo? Coloca aí seu like. Não gostou, não concorda? Coloca aí, Renan, eu não concordo, tá bom? Forte abraço para você. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.